Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trouxe uma seleção de perfumes do Boticário e Avon, que assim eu acho ótimos para ir para o trabalho, eles são bem coringa mesmo e servem para diversas ocasiões. O primeiro é o Alegria Brasileira de Avon, vocês podem ver como ele é um dos meus favoritos, é, olha que tanto que ele já desceu e eu já tenho um outro reserva. Ele é cítrico por conta do limão, é floral, é o lado da orquídea na minha pele fica mais em evidência, agradável, tropical, refrescante, é assim extremamente fácil de agradar gente. Ele f... tem porém, ele fixa e projeta pouco, mas assim eu sinto que vale a pena, principalmente é, para trabalhar nesses dias quentes, sabe, que não vai incomodar ninguém e assim você vai se sentir cheirosa aí no tempo que ele tiver na sua pele. Infelizmente tem essa questão de fixar pouco, mas que perfume gostoso, viu? Outro aí que é da dona Boticário é o Botica 214 Verano em Firenze. Ele tem morango silvestre, jasmim, baunilha, almisca. É sofisticado, gente, muito agradável. Ele tem essa nota, daquele cheirinho do morango mais inatura, in mais silvestre mesmo e assim com um toquinho adocicado e floral. Ele fixa e projeta bem. Esse daqui já fixa e projeta melhor. Eu tô mostrando na versão canetinha, mas eu tenho ele grande, eu só não abri ainda. Não sei se vocês estão conseguindo ler aí direitinho. Não sei se vai focar. Acho que agora melhorou. É, ele é maravilhoso. Quem conhece aí sabe do que eu tô falando. Toda vez que eu passo esse perfume, alguém me elogia, porque ele é muito bom. Ele já fica na minha bolsa de trabalho. É, outro aí que é uma maravilha é o One, o ani Sweet ele tem frutas vermelhas, rosa, baunilha, é um floral frutal agradável, bem princesinha, assim, com toque adocicado, é bem confortável e eu acho que dá sim pra ser usado no ambiente de trabalho e não vai incomodar ninguém. Outro aí que é uma joia para mim de Avon: é o Hair Flower Solar Narcisos. Que perfume é esse, gente? Ele tem Narciso amarelo damasco, Pera é um floral frutado extremamente elegante, alegre, é aquele flor. É aquele Floral radiante, extremamente alegre, confortável, agradável. Qualquer um que sentir, eu vou sincera com vocês, eu não tenho perfume que é parecido com esse. Eu acho esse perfume incrível, único, maravilhoso. Gente, se vocês tiverem a oportunidade de conhecer isso e vocês conhecerem alguma representante Avon, pede pra sentir que às vezes ela tem pra demonstrar aí pra vocês. É um perfume Mara que vale muito a pena. Eu tenho até que procurar pra fazer backup, porque a Avon é danada nada pra tirar de linha se já não tiver tirado. Outro que eu amo demais, que é da dona O Boticário, é o Florata Flores Secretas. Ele tem figo, maçã, almíscar, frésia. É um floral frutado, facinho de agradar, viu gente? É uma doce ele é adocicado também. Fixa aí na minha pele umas 7 horas, projeta uns 40 minutos. Também você vai ficar cheiroso o dia inteiro usando ele. Pena que eu tenho, eu tenho que falar para vocês porque o que que aconteceu? Eu perdi aquela promo quando ele saiu. Numa Black Friday, se eu não me engano, por tipo, tá, acho que tava R$56,00 e eu não comprei, gente. Ai, eu me arrependo disso até hoje. Eu só tenho essa versão miniatura e a hora que acabar, né? Por, a Florata agora tá quanto? 125 se eu não me engano, por aí, tá? Bem carinho, né? O arrependimento. Outro aí que para mim é incrível esse esse perfume de elegância. E assim, dá pra usar no ambiente de trabalho também. É o Faraway Glamour. Ele tem notas de groselha preta, lírio florentino, flor de laranjeira, é um floral, gente. Frutadinho, levemente amadeirado, adocicado, é bem agradável. Você vai ficar cheirosa também o dia inteiro, sem incomodar os outros, assim, que ele tem um toque de elegância, gente. Todos esses perfumes aqui é assim, pro trabalho eu gosto mais de dosar nas borrifadas, tá? Principalmente esses, tipo esse daqui, que é um pouquinho mais forte, esse daqui também, o Flores Secre Secretas. Então, assim, ambiente de trabalho é... Principalmente se você Trabalha em empresa com ar condicionado é bom dosar ali nas borrifadas, tá? E quem trabalha na área da saúde, também trabalha no ambiente hospitalar, tem que tomar um cuidado a mais, né, para não incomodar ninguém. Outro que é um clássico da perfumaria nacional que eu tenho backup, amo demais. Eu tenho conta minha história com esse perfume. Mas, assim, é uma história que me toca, sabe? Um dia eu vou conseguir falar disso sem chorar. É, esse perfume tem muita história pra mim. Eu sou completamente apaixonada por ele. Um dia eu vou trazer o um vídeo aqui. Tô devendo trazer esse vídeo pra vocês. É o Pur Blanca tradicional de Avon. Ele tem e lang lang rosa branca, peônia, almisca. Gente, um floral branco. Você não sabe o que é floral branco? Sente o cheiro do Pur Blanca que você vai saber o que, que é um floral branco. Ele é extremamente agradável. Aquela sensação de pessoa limpida. É, tem delicadeza, mas ao mesmo tempo ele tem presença. É um clássico, eu indico para todo mundo e assim para trabalhar ele é coringa aí dias quentes consigo usá-lo assim é perfeitamente. Eu acho que é um dos perfumes coringas da coleção. Qualquer ocasião da vida eu consigo usar esse perfume. Ele tem cheiro de pessoa limpinha, sabe? Pessoa naturalmente cheirosa. Sou completamente apaixonada por ele. Depois eu, eu, eu vou trazer o videozinho da história. Então foi isso pessoal. Deixa aqui nos comentários qual perfume você mais gosta de usar para ir trabalhar. Não se esquece de se inscrever que aqui a gente tem vídeo todos os dias um beijo fiquem com Deus e até o próximo vídeo tchau tchau